programa Multimídia Bodega Cariri para você na telinha da sua TV Verde Vale, acompanhando todas as emoções e a expectativa para o show de Ítalo e Reno, forró direito já tocando e a gente batendo um papo com os nossos amigos. Aqui ao meu lado, Felipe, ele que coordenou a comunicação aí no governo do Dr. Santana, que continua realizando. Tivemos agora na entrega de mais, no lançamento do projeto, mais 713 casas, né, Felipe? E Juazeiro hoje, a gente vê que é uma outra cidade, não é? Crescimento, desenvolvimento, entretenimento. Tudo bom, amigo? Tudo bom, Marcelo. É sempre um prazer estar falando aqui para você e para todos os seus telespectadores. Juazeiro não é mais o mesmo, né? Nos últimos 5 anos, a cidade vem tendo um boom de crescimento muito grande. E você consegue observar isso nas mais variados segmentos da nossa cidade, seja no entretenimento, como aqui agora, seja na questão da habitação, da construção civil, como a gente viu ontem na Praça Padre Cícero, no lançamento de mais 713 casas que vai ser construída pela administração municipal. E o que é legal é que tudo está bombando, não é? Porque, por exemplo, está saindo a matéria agora no programa Multimídia e o Felipe falou: Marcelo, o pessoal já está comentando aqui na internet esse lançamento que está passando no Multimídia. É bem legal, não é? Essa comunicação, essa globalização. É a questão da interatividade, né? A informação ela viaja hoje muito mais rápido com a questão das redes sociais, da televisão. E, como eu lhe falei, estava olhando aqui agora no celular as redes sociais e o pessoal comentando: ó, tá passando no Multimídia agora, lançamento das casas ontem, tá o Marcelo Fraga. E isso aqui é bacana, né? A gente poder estar acompanhando de perto. Antigamente a gente sofria com essa distância que tinha. A gente assistia muita matéria de Fortaleza, muita matéria nacional e não tinha uma cobertura local. Hoje não, a gente pode ligar a televisão e se ver os amigos, ver o que está acontecendo na nossa cidade. Maravilha. E curtir também em grande estilo Ítalo e Reno, numa casa muito agradável, como a bodega, em grande estilo, né, Felipe? Com certeza. Nosso amigo Breno Sam, mais uma vez, acertou a primeira vez quando trouxe essa casa para cá, estava precisando, tinha uma demanda muito grande na nossa região por um espaço como esse, e agora trazendo música boa, né, de qualidade, Ítalo e Reno, essa dupla. Foram parceiros nossos, né, da administração também, sempre participando dos eventos, muita qualidade. Com certeza, participaram de todos os João Forrós, participaram do Centenário e assim, muito mais pelo clamor do público, né? Hoje eles têm um público muito cativo aqui no Cariri. Você veja pela lotação da casa. 9 horas da noite já estava tudo lotado, não tinha mais mesmo. Os convites, não tem mais convite. O pessoal lá fora esperando o convite, mas a gente avisou. Seria uma festa prêmio para o pessoal correr atrás dos convites. Fica a dica, né? Da próxima vez você garanta, se organiza cedo para poder vir aproveitar aqui com toda a galera aqui no Bodega. Amigo, muito obrigado pelo bate-papo, bom show, boa festa. Ele que está acompanhado aqui, não é? E vamos aí, vamos curtir a noite. Desejar sucesso aí para todos que fazem o Bodega Cariri. E para você também, todos que fazem o Multimídia. Multimídia, e o nosso público, nosso telespectador. Obrigado, Felipe, boa noite. Boa noite. Fique ligadinho, é o programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale. Não saia de casa, não durma não. Multimídia está no ar para você. Multimídia diretamente da Bodega Cariri, grande festa, grande expectativa, daqui a pouco Ítalo e Reno, casa cheia, convites esgotados e um dos responsáveis, ó, é Davi Saraiva, responsável por esse sucesso de Ítalo e Reno. Davi que está aí
percorrendo até o Brasil, outras regiões, levando o Ítalo e Reno. Davi, é uma satisfação tê-lo no Multimídia, tudo bem? Tudo ótimo, boa noite galera, prazer estar aqui com vocês no Multimídia, o programa mais estourado aqui da região do Cariri, da região Centro-Sul. E é com grande prazer que nós trazemos Ítalo e Reno para a Bodega Cariri do nosso amigo Breno, com essa proposta de lotar a casa e saber que cada dia que eles vêm para cá é casa cheia. O carinho que o povo do Cariri, que você como nosso amigo e um dos grandes parceiros e fãs dos meninos tem conosco, nos faz crescer mais e mais. E a gente não seria nada se não fosse o carinho desse cara. O que ele nos proporcionou na homenagem do aniversário de Ítalo e Reno não é brincadeira. Maravilha, amigo. Mas aqui a gente vê o carinho que eles conquistaram. Casa cheia, né? Isso. Juventude. O nosso público, ele tem mudado. O nosso público-alvo, ele tem mudado. É a galera mais jovem, a galera que vai pra balada, que vai pra paquerar. Isso é muito importante pra gente. Nós conseguimos conquistar esse novo público no intervalo de tempo relativamente pequeno, é 1 ano e meio, 2 anos de transição, com mudanças muito positivas para o mercado, para a nossa música. E o mais importante de tudo, sempre acreditando na credibilidade da música cearense, sempre respeitando o público que assiste o show, sem nenhum tipo de apelação, sem nenhum tipo de censura, com as músicas só levando mensagens de paz, de amor, de carinho. Positivas. Mensagens super positivas. E o resultado é isso aí, são ingressos esgotados, pessoal formador de opinião, todos aqui comparecendo, e o Marcelão gravando aqui o nosso programa. Muito bom, e o Davi? E como é, Davi? Você que é irmão do Reno, não é? Parece o Reno. Como é trabalhar com o irmão? E a gente vê que assim é uma simbiose muito grande, uma intimidade, um carinho e um respeito profissional acima de tudo. Exatamente. Antes de mais nada, sou fã dos meninos. O Reno para mim é um grande exemplo, é um espelho na minha vida profissional. E trabalhar com eles é reflexo de muita positividade, é uma energia muito boa. Como você disse, é uma simbiose que não tem explicação. Acredito eu que muita gente tem receio de trabalhos em família. E o Ítalo é da família também, né? Tornou-se meu irmão também. E muita gente tem receio desses trabalhos em famílias e tudo. Mas acredito que quando se tem um objetivo comum e muito Deus no coração, eu acho que não tem como dar errado. É só trabalhar que o sucesso vem. Muito bom. E se você quiser contratar Ítalo e Reno, fale com o nosso amigo aqui. Telefone de contato, Davi. Na hora, liga pra mim, Davi Saraiva, DDD 85 9692 2222. E prepara que em janeiro tem Ítalo e Reno de novo na Bodega Cariri, com o novo DVD da dupla, botando pra descer aqui no Cariri. E o DVD também, essa tá uma super produção, né? O DVD a gente optou por fazer um negócio mais aconchegante, mas não por isso tem menos qualidade. É um produto que vai revolucionar o mercado do forró cearense e todo mundo vai gostar, não tenho dúvidas. A surpresa que a gente está guardando para vocês, que esse produto final vai ser lançado aqui no Cariri em primeira mão no Multimídia. Aí, massa! E aqui você está em casa, amigo. Obrigadão. Quando ele está aqui pela região, às vezes ele me confidenciou, não é? Que bate uma tristeza, às vezes o que ele faz? Pega o carro, vem para o Juazeiro, vem para o Cariri, vem rever os amigos. Juazeiro do Norte, Crato, Barbalho, Cariri em geral, é minha segunda casa. Se eu em um dia pensar em sair de Fortaleza, eu venho morar aqui perto dos verdadeiros amigos que a gente tem. Tá convidado. Tô dentro. Valeu, obrigado. Bora pra cima. Tamo junto. Tamo junto. Fique ligadinho. Programa Multimídia. Grande show de Ítalo e Reno pra você. Não saia de casa, não durma não. Ítalo e Reno. Fique ligado.